Hey, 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 pessoal, estamos aqui de volta com Isaac. E dessa vez eu quero tentar fazer uma. Fazer pelo menos o rush com Tainted Isaac. Vamos ver o que, que começa pra gente aqui. Eu não vou conseguir ter luck suficiente pra isso aqui ser bom. Ok. Um pouco complicado para o meu gosto, mas vamos aí, agora que eu vi que tinha uma coisa ali, mas ok, não. Filho da mãe. Me deu uma bomba. Maravilha. Você vai aqui com certeza. Outra bomba. Ah, sai daí! Loja. Não tenho dinheiro nem pra me interessar. Um pouco de coração. Ok. Uma bomba por uma bomba, por que não, né? Principalmente porque fica liberado o coração também. Tem chance de crawl space. Ok. Aqui, vida, ok. Filho da mãe. O melhor dos começos, mas foi alguma coisa. Foi alguma coisa. Conseguisse um Sacred Heart, que isso aqui ia ser maravilhoso. Mas não estou tão confiante que isso acontecerá. Vida e Trinket, né? O Trinket não foi lá muito bom, mas. Fazer o quê? Chance. Não é bem o que eu estava querendo, mas ajuda. Sabe esquisito, hein? Ok.
Sério, tava sem chave, ok. Modo lixo, hein? Modo lixo. Isso pode ser basicamente a minha vitória ali. O problema é que eu tenho tempo. O jogo não tá facilitando muito pra mim. Sem chave nenhuma. Ok, maravilha. Ups. Dos dois. Agora estou um pouco atrasado no tempo. Não tenho mais minhas bombas infinitas. Param param. Você parar de ficar pulando pra lá e pra cá, velho? Provavelmente aqui do lado direito é a sala secreta. Não sei que tem alguma coisa bloqueando aqui do lado direito. Yep. Ah, não vi nem o que esse negócio faz. O que esse negócio faz? Melhor não. Vamos ver aqui. 4. Eu tenho uma única chave. Agora não. Preciso de chaves, preciso de chaves. Chave, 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 chave.
Não espero ficar sem tomar dano, mas já que veio, né? Chave. Preciso muito de chave. Thank you. Você quer saber? Yeah. Talvez eu consiga ficar com um pouco mais de tempo com o A Plus se eu fizer isso. Obrigado. Lucky. Ah, não. Ai ai, não. Greed, really. Era a mãe. Eu sim sei, pelo menos, ok. Mãe, cara. Deus, não. Eu ia pedir direto porque eu quero alguma chance contra ele, mas. Au. Au. Au.
pro anjo, pelo menos. Qual que eu quero tirar? Provavelmente esse, né? Ok. Já fiz Mega Satan com ele, mas... Vamos aí. Yep. Exatamente isso que eu vou fazer contra o Rush. Provavelmente eu vou tomar uma água. Não! Bora. Se der tempo, né? Não tô tão atrasado assim, eu acho. Depois um ainda. Precisava de um pouquinho mais de dano, né? Isso precisava, com certeza. Não. Sério? Ok. Ah. Loja. Yeah. Deveria ter ido pelo outro. Com certeza deveria ter ido pelo outro. Posso fazer é vir aqui, ver do que se trata. Uma forte e qualquer outra? Né. Ok, achei o boss. Yeah. A loja e eu já achei os dois, né? Vamos só seguir. Então venha. Pode vir. Se tivesse um... Esse... Yeah... Sei que eu tenho mais uma loja, mas... Curse of the Blind, pronto, resolveu o que eu queria. Um...
parar de pular, cara. Obrigado. Excel isso aqui? Não. Au. Ainda apreciaria um pouco mais de dano, né? Com certeza. Ok. Um pouco lento, né? Ok, vamos ver. Ok, preciso dar uma pausa aqui. Vamos continuar de onde paramos. Acho que não me interessa pegar a carga do louco, né? Que legal, né? Tem que pausar no meio do jogo, no meio do boss. Deixa eu ver, os dois aqui nós já fomos, na verdade, né? Então acho que... tanto faz, né? Eu vou fazer o rush, então acho que eu preciso um pouco de dano nesse caso. Provavelmente vou fazer o rush e depois vou resetar. Não vejo nenhuma vantagem de completar
a run, né? Afinal de contas, nós já completamos com esse. Talvez eu tente fazer uma run com a besta com ele pra gente completar de vez. Vamos ver. Vamos ver. Ups. Ups. Eu devia ter voltado a fala, né? Pra não perder aquele coração, mas. Enfim. Lugar errado, maravilha, não? Não sei se isso vai me ajudar, mas não tem um outro melhor. É isso mesmo. Ah, não, não vou gastar um coração pra ir ali. Muito obrigado. Ok. Ah, por que não, né? Tá fim de correr risco de tomar dano, filha da mãe. Ah, isso daqui também não. Obrigado, valeu, falou. Ai, sabia? Não, obrigado. Ai, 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 não. Ok. Um pouco demorado pro meu gosto. Essa linha chata do caramba. Não era aqui, que maravilha. Eu vou ter que passar por aquela porcaria, aquela sala. Não. Bom, o que eu posso fazer é isso aqui. Yep. Por que não, não é mesmo? Cuidado que ia tomar dano, filho da mãe. Enquanto, ok. Ok. Yay! Ah, tá. Acho que era o que eu queria mesmo, foi a real. Não, nenhum deles. Valeu. Chave também não me importa tanto, eu só quero o rush. Tem 3 minutos. Huh. Nope. Yep. Ah.
nesse caso. Ai. Ai, por que, velho? O que me deu dano? Sacanagem. Vai, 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 vai. Tem que matar a mama ainda. Mas acertei o espaço. Vai dar tempo, tranquilo. Tranquilo, não sei, mas vai dar tempo, isso que importa. Ai. Au. Ok. Deu tempo, isso que importa. Beleza. Quem sabe eu acho um Birthright agora na loja. Nope. Ok, vamos ver aqui. Event Fly, huh? Ah, deixa eu ver o que eu não quero aqui, que não vai ser útil pra mim. E agora? Yeah. Esquisitíssimo fazer isso, mas... dano, ok. Isso aqui também não vai me ajudar em nada. Prefiro dano. É mais esquisito que pareça. Sério? Deixa eu usar esse aqui. Com esse aqui. O que acontece? É, aqui é mais de meio, ok. Vamos seguir assim por enquanto. Vamos lá. Já que o meu objetivo é só esse aqui mesmo. Ok, é isso aí. Eu sei que eu tenho bastante vida, tenho bastante dano com a bomba, mas vamos aí, né? Também posso simplesmente fazer isso e não correr risco de tomar dano. Vai demorar um pouco, mas vai ser um sucesso. Por enquanto sem muitos problemas. Agora eu tenho que começar a fugir dos lados. Por enquanto tranquilidade. É isso aqui que é meu.
eu consegui vir um pouco pro lado, pelo menos. Tá bom. Gostaria de dar um pouquinho mais perto dele, mas... Yeah, não vou sair daqui agora. Aqui talvez... Ok. Sei que não tomei dano. É sério, meu? Puta mãe, vem pra cima de mim, meu. Aí. Beleza. Deixa eu soltar a bomba, eu saio do... Ai, pai. Droga. Yep. Nope. Nossa, que demora. Ah. Ok. Ok. Quase lá. Quase lá. Yay! Deixa eu ver, delírio eu já fiz, né? Já, ok. Beleza, Soul of Isaac. Concluído. Então agora vamos tentar fazer a besta com ele. Vamos ver se a gente dá sorte. Ok. Yeah, please. Vamos aí. Excelente começo. Excelente começo. Aqui. Ok. Já que eu já peguei vocês, então posso pegar vocês também. Não tem dinheiro suficiente para se tornar interessante para mim, mas por enquanto. 3 graus, né? Speedown, huh? Talvez até fosse interessante, mas sei lá. Sério, não dropou nada pra mim, tipo da mãe.
Ok, pelo menos de vida. A gente começou bem. Vamos lá. Talvez eu devesse ir pro, pra pegar a... como é que chama? A faca, porque ela é um dano bem razoável. Vamos ver. Vamos ver. Vamos ver o que eu vou pensar sobre. Au. Ah, 50% é melhor não. Eu não tenho dinheiro nem pra brincar aqui. Malemar tem chave. Ok. Talvez eu devesse ter brincado um pouquinho com a máquina. Ups. Achei sem querer a sala secreta. Tomara que tenha bastante dinheiro. Nope. Sério, tá difícil, hein, de vir dinheiro. Pega a mãe. Como eu não estou com pressa, o que eu quero mesmo é achar algo que me interesse. Por enquanto, nada demais. Porra. Yep. Não sei qual deles eu quero tirar, falar bem a verdade. Se eu precisar, esqueci de pegar a faca. Aí já foi. Eu aceitaria um pouco mais de dano de alguma forma. Ok. E agora não. Não sei qual pegar, acho que o Fruit Loops era a melhor opção, pela verdade. Ai. Bom, já sei que se eu tiver que tirar, muito provavelmente vai ser você. Vamos ver se eu acho um pouco mais de dinheiro. Cursos. Nossa, velho, filha da mãe. 50% de chance de explodir quando toma dano. Não, obrigado. É. Ok.
sei lá, não. O que eu quero essa aqui? Uhum, mais recursos, muito bom. Se eu conseguisse um dime, valendo 10 dinheirinhos. Não sei se compensa vir aqui, mas... Yeah. Eu gosto desse item, como eu falei. Peguei coisa errada. Vamos seguir então, né? Frail, huh? Health up. Acho que prefiro esse aqui, porque vem bombas. Agora não. Tomei dano. Se eu quero mais um coração, acho que não, tá bom assim. Bora. Pegar dinheiro, mas... Ok... Ok, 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 ok... Pois, você quer me dar? Por que não, né? Por que não? Filho da mãe, cara. Bomba. Yep. Agora fica interessante. Vida, claro. Oh. Okay. Yep. Maravilha. Vou pegar, velho. Agora não sei qual que eu quero tirar daqui, porque basicamente pra build que eu gostaria de estar. Se pegasse um Birthright pro outro lado. Seria interessante. Chave, tá pra lá.
Se eu não me engano, é só o que spawna, né? Entendo. Ah, eu quero dano. Acho que vou tirar esse aqui. Esse aqui vai pra minha range. Vai mudar muita coisa, né? Aqui. Sim e não, valeu. Talvez fosse interessante pegar o livro, mas não. Se pagou, infeliz... Yeah, vamos ver o que tem na loja primeiro, se tiver Birthright, melhor ainda. Tá, deixa eu ficar com esse aqui por enquanto. Ah, e agora vai? Tá, eu vou pegar isso aqui no final, então, muito provavelmente. Aqui é um pouco mais de dano, né? Carta de mágico. Steps 1 ainda, tá. Ups. Orbital, acho que o orbital não interessa muito não nessa situação. Mais um health up, talvez. Vamos ver. Ah não, tenho bastante chave, não tenho bombas o suficiente. Pegar só que conta com uma parte. Acho que eu preciso estar com as três juntas para contar, então. Isso vale muito a pena. Sim, foi de propósito. Eu vou querer comprar na loja. Sala de sacrifício. Não foi muita coisa, mas vamos aí. Se tiver que tirar alguém aqui, provavelmente seja o saco, vai ser sec aqui, vamos ver. Ai. Okay.
uma build boa o suficiente pra matar o... a besta. Vamos ver. Power, não, obrigado. Shot speed down de novo, acho melhor não. Birthright, birthright, birthright. Oh. Mais dano, ok. Sim, foi proposital. Talvez eu devesse pegar aqui, vamos guardar um pouquinho pra ver. Ok, não tem item aqui ainda. Então perdido não é. Agora a questão é... Calma aí. Ai, filha da mãe, calma aí. Aqui primeiro. Marca. E agora? Quer mais dano? Se eu tirar esse aqui, quanto é que eu vou perder? Ainda perco, tá? Esse aqui eu acabo perdendo também. Ah, acho que no geral é isso mesmo, tá? Ainda não achei a carta que eu vou precisar pegar, né? Achei, só que eu falei. Ó. Ai, quase tomei dano. Aqui acho que tanto faz. Deixa eu ver o que é. Vem aqui primeiro. Nope. Ah, não tenho nada de sorte, então nenhum deles, obrigado. É loja. Eu vou querer esse aqui, obrigado. Mas não vou querer, obrigado. Deixa eu ver. Vou querer comprar os outros dois de preferência. Range, um pouquinho de velocidade, ok. Deixa eu lembrar onde é que estava a sala inicial agora, que eu esqueci, acho que era aqui. Aqui, ok. É isso, né? É, falta só a besta, então vamos lá. O que eu posso fazer também é jogar aqui pra ele que tinha alguma sala. Possivelmente eu vou fazer, né? Ver. Ai, quase.
Uhum. Ok. Talvez. Ok. Vamos aqui. Não, obrigado. Quantos pedaços tem na... Não, nenhum. Ok. Da mãe, cara. Tá um monte de dano que eu tomei. Ah, vamos ver o que eu trago isso aqui. Por que não, né? Se for um health up, até bom pra mim. Baby, pode ser interessante também, mas acho que não. Acho que não. Eu nunca me lembro se aqui tem. Tem ou não tem loja. Tem, tem loja. Ok. Ai. Ok. Só não lembro se tem. Ah, aquele da bateria ali seria interessante pegar, mas eu queria esse aqui. Ah, esqueci de pegar a carta, meu. Filho da mãe. Esqueci de pegar a carta do mago. Well. Ow. Poderia ser interessante, mas não. A gente já achou uma carta um pouco melhor aqui. Se bem que eu não queria gastar minhas. Ok, achei uma carta melhor. Suficiente. Ah, vamos terminar de limpar agora pra. Ai, preferência sem tomar dano. Vou jogar no chão de qualquer jeito então. A única coisa que eu consigo comprar é a bateria. Tudo bem. Um pouquinho de range. E vambora. E se eu pegar isso, deixa eu fazer isso. Se bem que daí eu vou perder essa. Essa carta, né? Huh. Adianta, não, acho que é uma carta mesmo. 2 de dano, mas ajuda bastante. Bora. Ah, sério? Filha da mãe. Não vai me dar nada. Yep. Ok. Ah. Ok. Vamos lá, vamos lá. Deixei isso aqui, né? Maravilha. Maravilha. O que eu deixei aqui? Não.
Não! Não se atreva a me dar mais dano. Ele deu um coração. Vamos lá. E aí? Gadu! Tem alguma coisa aqui também? O que que era mesmo? Não, obrigado. Ah! Ainda preciso de corações. Ah, não vi, filho da mãe! Oh! Tudo bem. Tudo bem. Ai, ali não tá tudo bem. Strength, Magician, Devil. Acho que era Magician, pra falar a verdade. Eu dá bem mais dano. Temporal inútil. Ah. Tática de defesa, esconda no cantinho e chore. Reze. É agora que você vai me dar, né? É, vou pegar a bomba, por que não? E a bomba que eu peguei é a bomba que vai me dar um sorrar. O que é isso aqui? Não sei se vai me ajudar, mas. Não, obrigado. Lugares errados. Onde save? Tem por que usar um defesa aqui. Yep. D10. Nem sei para que serve todos os dados, para falar a verdade. Outro D10. Último andar. Ok, preciso ter mais um aqui. Eu prefiro, vamos ver. Espero que não, mas os monstros aqui tem filha da mãe. Não. Acho que você quer saber, cara. Ai, filha da mãe. Acho que eu não tô interessado nesse negócio de dado, não. Só tá me atrapalhando. Tô ficando confuso olhando pra ele. Tá baixo. Yep. Vamos lá. Vamos lá. Ok. Ok.
Vamos lá contra. Primeiro contra o Enigma, né? Uhul. Como não gosto dessa fase, cara. Ai. Se eu puder tomar só um dano dele, tá ótimo. Ai. Ai. Cadê? Vai. Esse é o ataque que eu queria que você usasse. Já era, parceiro. A outra fase não é pra ter tantos problemas. Vamos ver. Ok, lá vamos nós. Só deixa eu dar uma pausada rapidinho. Ok, vamos lá. Carta. Ai. Sério que eu fui de encontro com o negócio, cara? Ok, primeira fase já foi, tomei dois danos completamente imbecis pra ele. Essa aqui não é pra ter tanto problema. Ok, segunda fase já foi. War. O dano não tá ruim, mas também não tá extraordinário, mas acho que é o suficiente pra conseguir vencer a besta. Ai, dano do tio de novo. Vou ficar perto dele, porque dessa vez eu lembrei que ele explode na minha fuça. Ai. Puta merda, né? Nunca tomo dano dessa fase, cara. Que saco. Ok. É pra tá ganho, né? Vamos ver. Ai, parou de tomar esses danos de cima, faz favor. Ok.
primeira fase já foi. Agora já era. Agora é só me certificar e não morrer com os bagulhinhos que caem aqui. Que eu acho que foi difícil. Mais um personagem com todos os achievements completados. And a white beam of light reached down into the earth, smiting the mother of harlots asunder and setting the blood lake to a boil. As the beast descended down into the lake of fire, Isaac ascended towards the crack in the sky, and as he flew, he could see echoes of his past before him. He saw his mother mourning the loss of her son. He saw his father leaving them without turning to say goodbye. He saw his mother sleeping and his father taking money from her purse. He heard the late night fights they had that kept him up at night, and the guilt he felt for what he believed he was causing. He felt the pain in his stomach during those sleepless nights and saw his shadow in the closet waiting for him. As he rose, he felt his fears drop from his body, his shame, his worry, pulled from his being. As he became lighter, his ascent became faster. He saw his one true companion alive and well. He saw his mother and father together again, holding each other. He felt his mother kissing him on the head after he had said his prayers, and the comfort in knowing someone was watching over him. He saw his own birth, and the faces of his parents filled with joy and optimism. And then he saw nothing. Are you sure this is how you want this story to end, Isaac? You're the one writing it. It doesn't have to end this way. Here, how about we tell it a different way? Maybe a happy ending? Okay, Daddy. Good. Are you getting sleepy yet? Yeah. Okay, so... Isaac and his parents lived in a small house on the top of a hill. Ok, aqui nós desbloqueamos Glitch Crown. Ok. Vamos nessa então. Isso aí, pessoal. Mais um personagem com tudo completado. Maravilha. Vou confirmar se é isso mesmo, mas dentro de Isaac, tudo completado. Maravilha. Então, até a próxima. Valeu e tchau, tchau.